A Nerdel Cubo desse mês veio com uma caixa maravilhosa do Mortal Kombat e ela veio alguns itens e acessórios interessantes, como uma maravilhosa blusa que por padrão em toda a caixa, em cada tema vem uma blusa diferente, um quadrinho do incrível Hulk, um mousepad maravilhoso do Dragon Ball lutando contra o Freeza, um bonequinho do Sub-Zero, uma meia bonitinha e fofinha. E ainda uma cabeça do Yoshi de pelúcia aí, pra você colocar nos lugares que você quiser enfeitar. Uma caixa customizada todo mês com um tema diferente. Link está aí na descrição para quem quiser fazer a assinatura, corre lá. Olá, diferentões e diferentonas deste Brasil, eu sou o Raz e estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. Eu confesso que jogos diferentes não é uma coisa que a gente vê todo dia, talvez é por isso que eles se chamem diferentes. Mas isso acontece porque as empresas hoje mais consolidadas ali no mundo dos videojogos, elas não querem arriscar muito, já querem ter seu din-din garantido, então pra que vamos inovar em coisa que a gente nem sabe se vai dar certo? Isso meio que fica pra cargo da maioria das empresas que são os indies, e aí surgem jogos muito peculiares. Hoje vamos falar de jogos aqui que justamente tem essa temática, não só apenas jogos indies, mas jogos que são bem diferentes do padrão do que a gente está acostumado a jogar, alguns bizarros, alguns diferentes apenas, mas que todos aí são jogos que eu garanto que são bem legais e divertidos. Então antes de a gente começar o vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal aqui ó, redes sociais estão aqui embaixo, me sigam aqui também ó, nesse link aqui que tá aparecendo no vídeo, digita aí nessa barra do navegador e vai lá, e vambora pro vídeo, vamos nessa! Yoko Island Express, a primeira coisa que você vê na primeira vista é um jogo que parece ser fofinho, curioso e o que é isso? Basicamente um jogo que você controla aquele episódio que enrola bosta no chão, mas que aqui a gente tem um jogo de plataforma com uma exploração ampla, muito aberta, considerado até um Metroidvania, com um elemento que é algo nunca visto antes, que é um jogo com pinball. Basicamente esse bichinho ele controla uma bolinha ali que anda junto com ele, né, que serve como a bola do pinball, então além de você ter aquela exploração de plataforma, pra você passar pra trechos de outro mapa, simplesmente você cai em fases ali dentro mesmo, que são fases de pinball. Aquele jogo de pinball, acho que todo mundo vai falar de pinball, né? Que basicamente, você tem que ir batendo a bola ali pra, enfim, ela seguir e pegar os pontos e ir pra direção que você quer. Esse jogo é muito diferentão, legal demais, cara, e merece estar nessa lista. Um dos meus diferentões favoritos de todos os tempos está o Catherine. Esse jogo aí, que ele mescla mais ou menos um relacionamento entre dois personagens, uma Catherine com C e uma Catherine com K, e ali você tem aquele dilema de qual que eu fico. A gameplay desse jogo, que é muito peculiar, porque é um jogo em que a gente controla bloquinhos. A gente tem que puxar blocos com o objetivo de chegar lá no topo da fase. Toda noite nosso personagem simplesmente entra num sonho maluco, onde tem pessoas subindo esses lugares. Só que essas pessoas, se elas falharem, elas morrem no mundo real. E aí, cara, você passa por vários perrengues, principalmente os chefes, sim. Um jogo que você sobe com bloco tem chefes? Tem sim. E são chefes ali que sempre tentam te atrapalhar a subir, que te deixam muito mais tenso. E inclusive tem uns chefes que são muito dos bizarros e loucos, e que deixam o jogo muito mais divertido ainda. Mano, eu viciei demais quando joguei isso aqui. E ainda mais se você for jogar nos níveis mais difíceis, meu amigo, você vai ter que ter um reflexo de ninja e um pensamento rápido para poder pilhar aqueles blocos ali de forma para você escalar. Bem estranho esse jogo, mas que não deixa de ser muito divertido, recomendo bastante também. Temos o clássico, ou talvez não tão clássico, Spore, que apareceu aqui até recentemente no canal, mas que é um jogo que sim, ele é um jogo de estratégia. Existem vários jogos de estratégia? Existem. Mas não da forma que Spore é feito, porque Spore é um jogo que se passa por diversas eras, focado no desenvolvimento de sua raça. Você começa com uma merda de uma célula para você se tornar um grande conquistador espacial. E o interessante dele é que você pode fazer o seu bichinho da forma que você quiser, velho. Você vai coletando partes e a evolução, né, dele é com base nas modificações que você faz. Então tem gente que faz uns bagulho que parece o Vegeta. Dá para você fazer muita coisa louca nesse jogo, por sinal. Ou construir uma raça parecida com o humano, bípede, ou simplesmente um ser bizarramente de 8 pernas. Aí é tudo nessa imaginação. Mas o mais legal dele é que além de você ter essa etapa de evolução ali, de tribo, e evoluir para cidades, e finalmente se tornar um império ali, e navegar pela Via Láctea, que é simplesmente
amazing, velho. Eu nunca achei um jogo com esse nível ali de exploração de galáxias. A fase espacial desse jogo é o que me faz amar demais esse jogo aí. E que, se eu deixar, eu vou ficar falando dele o dia todo aqui. Mas joga Spore divertidamente. Tá mais quem gosta de uma parada de exploração espacial, velho. Tá perdendo tempo se você não jogou esse joguinho com os bichinhos loucos. Tá, eu falei também de jogos diferentes, mas que também são estranhos. Eu acho que não tem nada mais estranho do que um jogo de futebol controlado por carros. É, isso é Rocket League. Basicamente, um jogo que eu não vou ter muita coisa pra falar dele, a não ser que é um jogo de futebol controlado por carros. É um jogo bem legal e que te vicia pra cacete. E que tem carros com futebol. É muito estranho. Scribblenauts. Eu passei já horas explorando o universo desse jogo, porque simplesmente a proposta de gameplay dele é algo bem legal. Porque, tipo assim, é um jogo que você chega lá, você tem um caderninho, né, que você tem que ajudar as pessoas, porque você fez merda ali, e aí tem uma maldição. E esse caderninho, simplesmente, tudo que você escreve vira realidade. Eu sei, vocês já tentaram escrever um monte de besteira nesses cadernos com a esperança de aparecer algo não adequado para todas as idades. E não deu certo. Eu sei desse sentimento quem jogou esse jogo. Mas é um jogo muito legal, porque ele tem um vocabulário muito grande. Então, muitas das coisas que você tenta escrever ali, cara, realmente, de fato, aparece. Fora ainda que você pode dar adjetivo para as coisas. Sei lá, você escreve chocolate voador. Você consegue, vai aparecer um chocolate voando na tela e a imaginação flui. Você pode ajudar de várias formas. É um jogo muito legal, principalmente para quem tem irmão ou criança pequena aí que tá começando a escrever, porque esse jogo exercita a imaginação. Mas é um jogo para todas as idades. Tem várias versões de Scribblenauts aí, com temas diferentes, versões diferentes. E é um jogo que vicia pra caramba e muito diferente mesmo do que a gente tem aí nos mercados. The Stanley Parable é um jogo muito peculiar também no seu estilo de narrativa e que talvez não seja um jogo para todo mundo, porque ele não é um jogo que tem ação, que tem nada de mão na massa. E basicamente é um jogo que tem uma interação muito diferente de personagem narrador, porque basicamente o que você tem no jogo é um narrador contando das coisas que aconteceram antes ali dos eventos do game. E aí o narrador narra as coisas que você tem que fazer que ele manda. Só que o legal desse jogo é você não fazer justamente tudo que ele manda. E você desobedecer o narrador te dá situações cômicas, comentários diferentes. E são várias situações legais que você coloca ali à prova pra ver realmente o que o narrador vai falar, o que ele vai comentar de você ter feito diferente do que ele falou. E que faz até algumas questões mais profundas sobre a vida e tudo mais. Bem louco. Um jogo que com certeza é diferente por tudo que a gente vê por aí é o Super Hot. Esse jogo já começa diferentão pelo seu estilo gráfico, que é algo bem estranho para os dias de hoje. Outro que ele é um jogo de FPS, mas um FPS bem mais estratégico do que tudo. Aqui ele tem um conceito simplesmente único do jogo, que é tudo, basicamente tudo que acontece nesse jogo, só acontece quando você se movimenta. Então um cara deu um tiro de pipoco na sua cara, aquela bala não vai chegar a você até você se movimentar, ela vai ficar, tipo, parada no ar. Lembra? Até parece aquele bullet time lá do Max Payne. Então isso daí te dá inúmeras chances de estratégias e abordagens diferentes pra você conseguir desarmar o inimigo, pegar a arma dele e assim partir pro tiroteio, tudo cautelosamente, você parando ali, observando o ambiente, o que tá acontecendo, para aí começar a agir enquanto você se mexe, as coisas vão se mexendo também. Uma premissa muito legal e diferente, viciante, muito bem aplicada nesse jogo, que deu muito certo, cara. E com um jogo que eu não tenho, eu cheguei a jogar ele, eu joguei, mas eu não tenho, mas que eu sei que ele é muito divertido e que se você tiver a oportunidade, eu recomendo muito jogar, que é o Beat Saber. Basicamente, o Beat Saber tem a ideia super diferente de você jogar ele, e ele é um jogo VR, de você jogar ele controlando dois sabres de foquinho de luz e que você bate nos blocos de acordo com a posição ali pedida enquanto toca uma música no ritmo daquilo ali. Cara, quando jogamos Guitar Hero, achamos muito legal, mas Beat Saber, velho, parece estar um passo acima. Mano, é tão legal você ficar batendo com aquele sabre de luz nos blocos, tentando ter o reflexo ali, você falhando miseravelmente, mas se divertindo da mesma forma. É um jogo muito, muito diferente, bem da hora, e que faz você suar pelo sovaco e fazer aquela rodela de pizza embaixo de tanto que você joga isso aqui. Tem uma coisa legal nesse jogo, é sua trilha sonora. É muito divertida.
Mas a sua gameplay em si é muito bizarra e extremamente viciante, cara. Esse jogo você controla um personagemzinho ali que vai atraindo pra ele objetos menores. Então, todo objeto menor que ele consegue grudar. Isso daí vai se tornando uma bola de neve ou uma bola de coisas. Porque conforme você vai crescendo, você vai conseguindo puxar coisas muito bizarramente gigantes. A nível de você puxar casa, velho. Que torna o jogo muito louco. Você tem que limpar a cidade e aí você vai rolando, vai meio que pescando as coisas pequenas pra você ficar grande. E assim você começar a se grudar em coisas maiores, transformando numa figura bizarramente gigantesca e louca. Um jogo muito diferentão também. E é por isso que ele tá aqui, divertido e que faz você passar um bom tempo ali sugando as coisas, cara. É bem da hora. E bem, eu espero que você tenha gostado. Deixa aqui no comentário algum jogo aí bem loucão e diferente que você jogou pra eu poder ler. Deixa aqui. É nóis. Até o próximo vídeo. Muito obrigado pela sua atenção. E fui.